Nein, nicht unseren. Wir haben eigene Bälle. Ich will nur unseren Bällen. Was stimmt denn mit euch nicht? Wir haben doch hier Bälle, Mensch. Ja, der fliegt von alleine. Ja, wenn das dann überhaupt so ist. Ich weiß nicht, ob sie in Malaysia, Kuala Lumpur oder wie diese Städte heißen, solche Dinge für den Fall. Aus, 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 aus! Das vor, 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 vor! Erste Ball! Hallo, das teuerste. Wo der Name von Sponsoren drauf geht. 140 und höher. Das ist dein Original. Ist das hier so? Dann wäre ich heute damit aufgetreten. Ja. Não. É por causa do corte de cabelo. Komm, egal, komm, lass ruhig. Mit der Nummer 8. Da haben wir innerhalb von Stunden dieses Ticket verkauft. Das geht schon wieder hoch.
Schwarze nicht mehr mit deiner Kamera. Ja, mein Geil, ne? Ich zieh's nie wieder aus. Kann das ja verkaufen. Wie hat die jetzt? 100 Euro, die er dafür kriegt. Damit alle was. Damit alle was. Kann das mal finden. Wie viel kriegst du dafür? Mehr wie 100? Alle wollen mal. Achso. Ich wollte dich wieder einmal erinnern. Dann verkauf den ganzen Satz. Alle wollen mal. Achso. Man muss aber noch die Muike drauf machen. Ja. Komm tiefer! Achso. Mucke. Diego, Bein auf einer Seite. Komm. Mucke draufschreiben. Oder dass jeder ein paar Fischer schlägt. Das sollte jetzt nicht persönlich bezogen sein. Erste Ball! Wo fährt denn Mirko? Achso, der ist da auf dem Schrott, das muss Verkauf machen. Seite! Tempo! Dabei! Weiter! Verdient wäre was anderes.
Zeit, alle Zeit. Aber wenn die anderen zu schwimmen sind, los. Ja, die. Ja. Ja! Ja. Oh, schau, Tobi! Gut so, Tobi, schöner Lauf, gut so. Du hast dich, Tobi, morgen drehen vorne. Tobi, schön so. Schade. Lass uns mal.
Also Bremer ist voll gegen Schalke, wenn ihr über die Radio geht anders. Kommt wahrscheinlich gar nicht hin. Merken, merken! Da, da, da ist er. Hey, jetzt, du musst auch da weiter hingucken. Nirgendwo anders hingucken. So, ich bleibe jetzt hier so stehen. Aber die haben ja heutzutage mehrere Fälle. Hä? Ja, nicht so viel. Das ist ja einfach. Drei musst du ja haben. Ja? Dann kriegst du gleich eine Schule. Und da oben, da oben. Die Box, die Box. Dann kriegst du gleich eine Schule. Ja. Da sind die ganzen Dinge hoch. Langsam. Siehst du links? Was? Fala pra ele, Bessala, me manda o erro ticket. Daqui a pouco eu levo uma bolada na boca. Por que eles não vão jogar lá pro outro lado? Oh, o pivô foi mais bonito que o gol. Pivô do gol. Pivô do gol do baixinho. Ele acertou na veia. Ó, vai. Vai que é tua, tá falando. Alti, da kommst du doch gar nicht rein. No, Technik, Technik. Achso, okay. Hein, Richard, esse velhão de branco aqui atrás tava falando no telefone do teu nome. Tá na mídia. De repente eles falam, hab ich gewinnt? Bei mir sind sie nicht das gewinnt, was Pokal. Eine Wildcard ist so. Melhor que ele.
Nordsee ist aber schön. Oh, da kommt ein Team, ich kann ihn. Lass da! Cara, então pode dizer que vai sobrar de 7. A reserva quando chegar o treinador, o time todo. Eu acho que não. Ele não é melhor que o 12. Ich habe sowas noch nie gehabt. Ah, mas ele é volante. Ele é volante. Gesagt, ich era eu na frente. Sim, mas ele tá jogando no meio esse aqui. Não, tá jogando na frente. Ele vai lá na frente, tá bom. Mas é eu e ele na frente. No último, na decisão, ele era o extrema, né? Ele era o extrema, o 18 lá era o outro extremo. Ele era extrema esquerda. O correria também só correu mesmo, como tu diz, né? O correria que veio hoje só correu. Eu acho que ele foi até o vestiário. Sim, eu achei que ia. Achei que ia dar com a cara na porta lá do vestiário. Mas ele corre. Esse é o jogo dele. Sim, porque é o jogo deles, né? Com o centroavantão daquele tem que ser. Tem que alimentar a área, né? Não estou entendendo porque tirou para botar o 8. Porque tirou para botar o 8. Para. Não, não, não é. Donnerstag ist halt viel. Então botava 7, né? Tá um anão lá de centroavante? Ele é lateral, ele é volante, ele é meia agora. Centroavante é a única coisa que ele não é. No mínimo ele vai fazer um golaço de bicicleta agora. Já que eu falei que ele não é centroavante. 8. Eu vi entrar uma bike lá. Eu vi. Tava preparadaço pra entrar uma bike. Bah, aquela bola do travessão se entra, eu acho que é uma bucha, né? Não, eu que errei uma bola, foi 2 metros de distância. Eu vi? Não, só que a bola tava. Foi o campo, cara. A bola bem na hora. Puta merda, gente. Aí, ó, pega o homem no telefone aí, ó. Deve ser grande. Não sei. Ah, é do Esparta? Vai, pausa. Tirei na pausa em vez de trocar a bateria. É que eu botei carregar lá no intervalo. Oh, não perdi nada, né, gente? Cara, o gol do baixinho pegou na veia. Ajeitadinha também, né? E a cabeçada tua, acho que foi. Eu não vi a cabeçada, vou ver no campo. Vou ver no, na televisão. Ah, não, ajeitadinha foi top. Era pra fazer uns dois, né, gente? Fazer o zagueiro tá com quanto? Uns 5 gols? 4 gols? O zagueiro tá com 4 gols, mas depois que. Tu tá com 4 também? Tô com 4. Ah, mas é o primeiro jogo, né? Primeiro jogo também jogou. Ele é muito forte. Sim, mas ele é por isso que tem que jogar. Ninguém derruba ele. Bola. Ah, o McGregor não sai nunca. Só o
qualidade. Só que ele lança muita bola. Sim, ele gosta de fazer a... É, jogar nas pontas. É o futebol europeu, né? Pior para os reservas. Pior para os reservas, Richard. Pior para os reservas é entrar agora e querer mostrar alguma coisa num time desse. E outra, não saiu nenhum gol no segundo tempo. Não saiu nada e nem vai sair, ó, pelo jeito. Vai ficar nisso aí mesmo. Ô Richard, tu tem que parar de dizer assim, ó, ligeiro pro zagueiro ali, o 3, o Papalegos, porque daqui a pouco os caras se queimam, entendeu? Ah, não sei. Tem que cuidar pra te dar carona, entendeu? É melhor. Deixa os outros reclamar. Não, mas é normal isso, é coisa de jogo, pai, não tem como. Depende, às vezes eles podem achar, pô, o cara é um chato do caralho. Tem que aplaudir. Ele tu não tem nem que abrir a boca, só tem que aplaudir hoje. Tá louco? Ele corre na ponta do pé também. O 12 parece o JV. Na ponta do pé correndo. Igualzinho. Só que a... Só que é muito diferente de personalidade, né? Vai pra trás, vai pra trás! Descobre onde tem esse uniforme, né, pra comprar. Esperar até novembro, novembro nem dá mais de usar manga curta. Comprar a velha mesmo. Aonde que eles vão, Richard? Não faço nem ideia. A gente vai lá, faz um lanche legal lá, beleza. Não, aber Messi bei mir. Doch, ich liebe Neymar. Aber ich liebe noch mehr Messi. Messi bei mir ist der erste Platz. Argentina, Brasilien, ist gut oder nicht? Genau. Ach ja. Aber egal. Na gut. Chegou no ataque, agora morre o time. Chegou no ataque, agora morre o time. Pena que a bola não só entrou uma. Olha lá, era outro voleio.
cumprimentei o pai do 14 lá, né? Pra não falar o nome. Tá lá na ponta lá. Tava meio aborrecido. Quem que ia vir? Não sei se o pai dele ia vir. É, mas veio, não vai vir, vem, sempre dá um jeito. Mas ele falou que não. Ele falou que não mesmo. Mas ele tava meio aborrecido, guri, na reserva. Sim, eu falei pra ele, não tem treinador que joga lá. Ele, não, mas eu preciso agradar um pouco mais ele. Quando o novo treinador chegar, aí sim eu vou começar a jogar certinho, ele falou. Falou o que pra ele? Hã? Falasse o que pra ele? Eu não entendi o porquê tava jogando pro lateral esquerdo. Ah. Aí ele falou, ah, é porque eu preciso demonstrar mais. Sim. Quando o novo treinador chegar, aí eu começo a jogar. Aham. Tá bom, e daí talvez ele vai botar ele na posição dele. Tá jogando extrema. Tá bom, vai bem. Hoje já foi melhor já. Pelo posicionamento foi bem melhor hoje. Não esquece de dizer pra eles quando eles falarem em filmagem, já, aí no que está Bia, né? Passa. Sim, eu vi. Tá vendo? É porque ele quer agradar todo mundo agora. É porque é o último jogo, ele disse. Depois, meu galo, depois é mata-mata, depois é a finaleira, acabou, você. Ou seja, eu vou jogar. Se for bem, né? Porque, até porque não tem outra referência. Não tem. Então é só tu fazer a tua parte, né? Combinou, Staffel! Ai, não desperdiçar gol, né? É, aproveitar, tem que fazer, cara. Tem que fazer, depois quando tá fora não adianta mais, tem que fazer quando tá lá dentro. Faz dois gols feios e depois tenta fazer um bonito. Foda é que os zagueiros fizeram a mesma quantia de gols que tu, entendeu, Richard? Os zagueiros fizeram a mesma quantia de gols, tu não tá destacado com o artilheiro. Vamos dizer, né? O baixinho acho que também fez 4 gols. 3. Vê, um mangolão daquele que deixa furo fez 4 gols. Mas é que no primeiro jogo ele fez 2, né? Dá, fez 3, né? 3, dá pra entender? É, mas olha o segundo jogo, já não fez nada. Né? O terceiro hoje tá mesmo. Jetzt kommt da hinter Mann! Utsu fez die Utsu!
tens que agradar esses velhos aí, os velhão ele. Por isso tem que chegar nele e dizer, ó, vou te mandar um link de um gol teu. Esse aqui também. Tem um desse aqui e tem o do... Ei, eu sou de fã, pai! Não sei como é que você consegue ver a bola, não consigo nem ver a gente. É a bola! Vai na boa, na boa, linha de boa! Já foi! Papa Léguas. Deu um pau no cara lá. Não sei se não machucou, bicho. Ela tá se pegando já. Eu vou dar pistola na cor. Pode ser que é um. Não, deixa pra nós comer lá no restaurante, né? Esse 9 é bom, bicho? Pensa naquela câmera aqui. Oi! Dunk! Sabia, não, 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 até pra filmar tá ruim, Richard.
meu copo. Ah.